Olá, eu sou Elânia Guerra, gerente de unidade do Amaral Costa. E hoje eu estou aqui para apresentar a unidade da Marambaia, que está de cara nova, com um espaço ampliado e mais confortável para atender os nossos clientes. Aqui nessa unidade da Marambaia, nós realizamos a maioria dos exames laboratoriais, assim também como fazemos agendamento para os demais serviços prestados pela Amaral Costa. O projeto de ampliação contemplou um novo espaço especial para as crianças, que é o Lab Kids. O horário de atendimento de segunda a sexta é de 6h30 às 17h. O horário de coleta é de 6h30 às 11h30 e de 13 às 16h. E aos sábados é de 7 às 11h. A unidade da Marambaia está pronta para atendê-los com o padrão de atendimento Amaral Costa. Esperamos que tenham gostado, se inscreva no nosso canal e qualquer dúvida, entre em contato pelas redes sociais.